como é, depois que o pau cai aqui, esse serviço que o nosso amigo está fazendo aí, explica aí o porquê. Isso aqui é uma parte, todo pau que a gente derruba, a gente faz. Tirar a casca para proteger a madeira e ficar bom de carregar, lutar com ele no ombro. Mudar de posição, porque com a casca ele fica, além de ficar mais pesado, fica a posição muito rígida de carregar no ombro, né? Porque aqui geralmente ninguém leva ele em grade, leva no ombro, né? Porque tem muitas partes aí que eu já vi, Paulo Bandeira, que põe numa grade, em riba do grade, e um pega do lado, do outro e vai levando. Mas aqui não, nós colocamos no ombro e leva até onde dá certo, até chegar na madrugada. E assim o senhor se sente hoje? Hoje eu me sinto feliz de estar aqui, mas meus amigos, a nossa tradição do pau da bandeira, e relembrando, relembrar o passado é sofrer duas vezes, mas não, é sofrer contente com a alegria do pessoal do Açaré. E a emoção toma de conta, né? Toma de conta. Tá certo. Obrigado. Que Deus abençoe, Nossa Senhora das Dores, abençoe a todos, né? Obrigado, meu amigo. Paulo da Bandeira, né, tem a sua continuidade, né, então já está na, como diz no linguajar popular, já está em sua cama, já está, né, todo já descascado, esperando o dia 7. E o Paulo da Bandeira também, ele é conscientização, ele é a questão da conscientização ambiental. A gente sabe que existe o lado cultural, mas existe o lado da responsabilidade social ambiental. Então, a gente procurou, juntamente com a parceria do Cícero, né, da Quixabeira, que está filmando aí, mas o Cícero tem o seu trabalho social, cada um tem a sua função. Então, o Cícero procurou as mudas, né, juntamente as instituições responsáveis, e hoje foi, né, retirado uma árvore, mas vai ser plantada várias. Estamos aqui com o Funk, Valdelice e os demais, para fazer, né, essa planta, né, esse manejo, para que daqui a uns anos os nossos filhos, os nossos netos, né, possam ter essa questão da conscientização. Foi uma, mas aqui são várias que vão ser plantadas. Já foram plantadas algumas e o Funk vai plantar as demais. Então, Funk, está com você. Aqui nós estamos aqui na Mata da Lagoa de Dentro. Aqui eu morei um bocado de ano aqui, gostei desse terreno aqui, porque morei aqui. E agora nós vamos plantar mais 5. Já foi plantado duas ali, vamos plantar mais um bocado aqui. E aí nós vamos dar em continuidade dessas plantas de madeira, porque toda vida que derruba uma, a gente planta dois, três, e aí nós vamos plantando. Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu amor.